Qual é, tropa? De boa. Vou mandar assim, mensagem. Ok. Agora o CS aqui, né? Só pra testar assim, então bora. Vou ficar só pega essa G18 só pra segurar dedo, né? First blood. Oh! Double kill. Pronto, grão, sai. Mão nas costas, velho. Mão nas costas.
First blood. No, pero oh, como é que o cara me acertou? Double kill. Double kill. Bobão, pegou a grossa. Preciso de equipamento. First blood. Double kill. Me chama. Valeu! First blood. Não me faça morrer todo mundo de uma vez mesmo. Nossa, merda! Os caras ficam tirando todo mundo, velho.
kill. Ó. Não fala não. Eu falei lá na frente. Que já foi. Nossa senhora. Ela tá mais, hein? Já foi. Olha que merda. Até está. Oh, que merda. Não salva, não. Não salva. Isso. Double kill. Não salva não. Eu quero mais kill. Bota só mais um, vai. Finaliza minha kill. Isso minha kill. Double kill. Oxi. Cadê o gravador? O gravador sumiu. O gravador sumiu. Ô, gente, o gravador está sumiu, marcando. Ô, gente, o gravador sumiu. Quem falou isso daí, hein, João? Ah, tá. Já vi o gravador aqui, ó. O gravador tá cá no cantinho, tá? Mas eu vou tirar ele ali agora. Agarrado. O gravador tá aqui, ó. Eu tenho que tirar ele daí. O gravador tá aqui, ó. Aqui em cima. Raiva. Eu não botei esse gravador daqui agora. Raiva.
gravador agarrou ali. Deixa eu ir. Não olhando também, né? Vou levar uma vídeo aqui. Hoje eu vou fazer pólipro. Vamos lá. Tuzão. Tá, digita aí pra mim. Marca aí. Marca não, é um dente. Precisa fazer... Patience is a virtue. Ufa! Só mais esses 3 eu pego. Desperto Rayato. Credo. Esquece. Come meet my blade. Me dá aí. Manda inscrever-se. Não, Que? O que? Aham. Sou do quê? Que você pediu? tem pólipro. Pode ler Manda Rei. Não. Qual sou tipo? Por favor, coloca. Eu não sei escrever Pode ler Manda Rei. Mas pra que você quer escrever isso? Porque eu quero. Pra não esquecer. Pra quê? Qual é o nome da minha? Porque eu quero. Pra não esquecer, já disse. Depois. Só deixa eu acabar esse partido aqui. Vídeo. Nunca mais vai te dar nada. E eu te peço alguma coisa por acaso? Sua batalha, seu estilo. Só, né? Ah, consegui pegar o gravador. Consegui pegar. Isso aí, tirar esse tacinho aqui, né? Vou jogar também. Ah, meu vi. Eu quero da gravação. Vai de encher o raio de saco. Vai de encher o raio de saco. Ah, então é pra isso que você quer? Então, eu não vou fazer não. Agora eu vou. Eu sei escrever. Ó, que grama, velho. Não, tomar. Não é bom, velho. Desisto. Raiva.
Eu diamante 2. Time to slice and dice. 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 A espinha, é. Qual era aquela blusinha que eu tava? Eu esqueci a blusa que eu tava. Qual que era a blusa? Já fiz mais que eu tenho que fazer. O que é esse cara aqui? Quem quiser me chamar. Quem me chamar, né? Me deita aí. Cara chato. Deixa eu chamar só mais uma vez pra você. Às vezes pra pegar a ideia. Vou tirar esse treco aqui, ó. Você vai entregar o que pra quem? Não, só pegar aí. Vou estar deixando no comentário, beleza? Vou deixar fixado no comentário. Ah, tem cartão de troca de novo. Só força, né?